Posso iniciar, Rita? Sim. Sim? Sim, vamos dar Olá! início. Ah, sim, vou aguardar. Ok. Muy buenos días, buenas tardes, buenas noches, bienvenidos a una nueva transmisión de la primera feria virtual del libro Tumbes. En esta oportunidad estamos contando con la presencia desde Brasil con Ana Tolkien. El día de hoy realizará la presentación de su libro. Ella estará acompañada de nuestra querida embajadora cultural, Jenny Say. Muchísimas gracias a todos por estar el día de hoy con nosotros. Adelante, por favor, querida Jenny. Olá, que tal? Sou Jami Said, sou de Brasil. Buenas noites, buenas tardes, buenos dias a todos os países do mundo. Estou aqui hoje para apresentar Ana Axton, de educação de livro, meu nome Nua. Agradecimento à segunda Féria Internacional Virtual do Livro Tumbes, homenagem ao país Equador. Agradecimento a Alan Morales, vice-presidente da Feira do Livro, ao César Salvaterra, que é presidente da Feira do Livro, e toda a equipe da Feira do Livro. Sou de Brasil, de Niterói, Rio de Janeiro, e hoje apresentarei divulgação de livro. Agora vou apresentar em português, meu idioma de Brasil, sou brasileira. Olá! Olá, pessoal, sou Jami Said, sou produtora cultural aqui no Brasil, sou artista da cidade de Niterói, Rio de Janeiro, promotora de vários eventos aqui na cidade. Hoje eu estou aqui na Feira Internacional, né, do Livro, homenagem ao país do Equador, Feira de Tumbes, que acontece presenciais essas feiras e também acontece online. Hoje nós teremos uma ilustre convidada de Portugal, Ana Acto, que vai apresentar seu livro autoral chamado Nua. E agora vou passar a palavra para a nossa convidada. Ana Acto, se apresenta, fala de você para nós. Olá, Jami. Olá a todos que estão a ouvir. Muito obrigada pelo convite para estar aqui na Feira do Livro do Peru. É uma honra. Como a Jami disse, meu nome é Nato e eu lancei nas redes sociais em 2018 uma página da autora com o meu nome, Nato, onde comecei por publicar poesia, crónicas, frases inspiradoras, vários tipos de escrita. E neste seguimento, em 2020, lanço o meu primeiro livro de poesia, que é este que aqui está, o Nua. Este livro foi feito com a Infinita, da Adriana Meirinque, com a coordenação do Raul Tomé, na coleção Ipsis Verbis. O meu livro Poesia Nua é um livro muito emocional, mexe muito com as emoções. É o meu mundo interior, meu mundo emocional, como eu costumo dizer. Este livro de poesia, a minha poesia é uma poesia muito simples, com uma escrita de fácil interpretação. E é um livro que fala sobre a vida e sobre amor em todas as suas vertentes. A minha poesia fala sobre a perda, sobre a esperança, sobre o amor, sobre tem-se poemas também mais sensuais, eróticos. É uma compilação de tudo. E costumo dizer que este livro descreve um pouco as emoções que tantos de nós recalcamos no dia a dia. Por isso, quando eu digo que este livro é o meu mundo emocional, posso dizer que é o mundo emocional de todos nós. Por vezes não conseguimos exprimir e acho que o Nua consegue fazer isso. No fundo, é um E pequeno resumo do que é. Nua é uma metáfora, claro. Apesar de eu me ter despido para fazer esta capa com estas asas que tenho aqui atrás, quis tê-las aqui hoje comigo. É uma metáfora porque lá está, neste livro, me despi como sou e do modo como sinto e vejo o mundo. É um pouco assim, Jami. obrigada, nossa, que lindo. Prazer em estar aqui com você, Anacto. E eu gostaria que você falasse um pouco para nós dessa sua trajetória literária, se você tem ou faz outro tipo de arte aí em Portugal. Fala um pouco para a gente. Olha, como disse, eu comecei escritas nas redes sociais,
Fiz o livro de poesia nua, mas também participo em tertúlias e saraus poéticos. Participo muitas vezes em programas de rádio. Amanhã vou mais um aqui à Rádio de Setúbal, que é onde eu vivo. Já entrei em perto de 4 dezenas, como coautora em outras obras, antologias, coletâneas, livros de poesia. Também sou cronista na revista Leia Vice Já Brasil, com o Paulo Pasqualini, e Nelly Caiano Magazine, em Portugal. Além disso, depois tenho outras, não digo hobbies, digo paixões. Gosto muito das minhas terapias, sou terapeuta multidimensional e angélica, faço reiki e outras coisas, mas isso já são coisas à parte. Mas no fundo, a poesia também é uma paixão, porque o meu trabalho é na hotelaria, tenho um negócio familiar há 30 anos, portanto, esta escrita é uma paixão que me acompanha desde menina. E há 4, 5 anos decidi mostrar um pouco do que era e de como sentia. E foi o nu ao primeiro, o próximo sairá, se tudo correr bem, no início do ano que vem, vamos ver. E pronto, e vão surgindo esses projetos novos, como agora estar aqui. Vou estar também, se tudo correr bem, agora no fim de semana, no Palácio Baldaia, dia 4, 5 e 6. Vai haver no Palácio Baldaia, em Lisboa, também uma feira do livro, em Benfica. E vão surgindo projetos e Que estou aberta a maravilha. propostas, mas é um caminho recente, não é muito longo, mas eu acho que está a ser maravilhoso também pelas pessoas que conhecemos. Eu costumo dizer o que mais me encanta e o que me enche a alma e o coração é todas as pessoas que me têm cruzado neste caminho desde que comecei a escrever. Porque realmente as pessoas que escrevem são seres muito sensíveis e com outra visão, do mundo. Que maravilha. Traz para nós agora e para o público que lhe assiste, né, que são um público do mundo todo, de vários países também, do Brasil, as suas poesias. Pode trazer umas duas agora para nós. Queres que eu leia? Sim, claro. Então O vá, então espaço vou. agora é seu, esse momento é seu. Então, olha, vou ler, lá está, é de amor. Olha, primeiro vou ler o meu autorretrato, que foi assim que eu abri o meu livro. Aliás, eu abri o meu livro com o poema Nua, mas este autorretrato é muito pequenino. Antes de ler um poema mesmo, vou ler, porque acho que é muito bonito. Diz assim: Era uma vez uma menina de olhar matreiro e riso alto, que acreditava em fadas e finais felizes. Um dia cresceu, a vida aconteceu e o olhar esmoreceu. Mas dentro dela, secretamente, vivem ainda as fadas. E quando ninguém vê, dança e rodopia descalça ao som da sua música. Ela acredita em finais felizes, porque embora siga mulher, dentro de si vive ainda a criança. Que lindo! Parabéns, Anaacta. Traz mais outro poema para nós. Vá, agora vou-vos ler um de amor. E Deixo-te ir. Libertar também é um ato de amor. Ainda não o sabes. Deixar-te ir foi um gesto heróico para mim, por ti, ao entender não te conseguir entregar o que o teu coração pedia. Não seria o suficiente para o alimentar. E amei o teu canto junto da minha gaiola. Por mim, recolheste tuas asas num gesto de pura nobreza. Mas não é justo que, por mim, confines o teu voo tendo um céu para voar. Eu, por agora, me quedo aqui, olhando, ganhando coragem para o conquistar. Deixar ir é ato de amor, sim, e um amor maior, altruísta, e terei momentos em que me vangloriarei, outros em que me amaldiçoarei, mas em nenhum me arrependerei. Por isso vai e voa, não te ofereço o céu, porque esse meu amor, esse, já era teu.
Que lindo, parabéns, poemas belíssimos, Anacto. Obrigada, Jami. E nada, qual a sua relação com a tecnologia, sendo que agora nós estamos tão atuantes, né, nesse mundo virtual que veio com força total durante a pandemia, né, porque nós, na pandemia, ficamos em casa com vírus soltos, né? Ficamos em lockdown, então nós ficamos tão presentes na internet. Eu, por exemplo, ficava fazendo evento quase todos os dias, trazendo as pessoas, me movimentando de alguma forma para ajudar os artistas. E agora nós ainda estamos em pandemia, tem que lembrar isso, porque o vírus ainda está aí, gente. Ainda Não está, pense que estamos livres deles. Ainda não tem uma vacina definida, né? Assim. não. E temos que sempre falar disso também. E após o vírus da Covid, veio outros muitos vírus que estão circulando aí, que toda hora tem um vírus novo aparecendo, tão potente quanto. Então, a gente tem que estar sempre fazendo alerta sobre também. E agora nós, presencialmente, com essa flexibilidade cada vez maior, né, ainda estamos presentes, né, nesse mundo virtual, que eu acho que é o mundo que veio para ficar, é um meio, um canal que é mais rápido as divulgações, né? Hoje em dia as pessoas acessam mais rápido todos os meios virtuais. E como você lida com isso, com os dois mundos, tanto presenciais quanto virtuais? Olha, Jami, o meu livro era para ter sido lançado aqui na cidade de Setúbal, em 5 de abril de 2020. Já estava tudo marcado e nisto cai a pandemia, assim, tive de desmarcar tudo. Eu tinha duas hipóteses, já tinha encomendado uma boa quantidade de livros e agora o que é que eu faço? E as redes sociais, realmente tudo tem o seu lado bom, o seu lado mau, é óbvio. Mas nessa altura decidi lançar o meu livro nas redes sociais. Eu tenho muitos seguidores aqui em Portugal, aí no Brasil é diferente, mas também tenho uma grande percentagem dos meus seguidores é no Brasil, é engraçado. E correu muito bem já me ter lançado nas redes sociais, fiz muita divulgação, a Adriana Meirinho fez muita divulgação em Portugal e no Brasil, fiz muitos saraus e tertúlias virtuais nessa altura. É óbvio que temos muitas coisas presenciais, é bom estarmos presentes, ir às coisas, é muito bom, mas também é bom sabermos que temos esta hipótese e nas redes sociais conseguimos chegar a todo o mundo, vender livros para todo o lado, para todo o mundo, Verdade. graças a Deus vendi. E é bom conseguirmos ter esta divulgação. Portanto, para mim, as redes sociais ajudaram-me imenso, tanto no lançamento Nua, como a promover, a minha escrita. E só tenho a agradecer estas tecnologias. É claro que de vez em quando acontecem estes pequenos problemas, não é? Acontece. Mas tudo se resolve e é ótimo Sim. podermos chegar a todo lado, deste modo, que de outro modo, presencialmente, não nos seria possível. É verdade. Eu também, durante a pandemia, eu lancei três coletâneas, né? A primeira foi a Encontro Florescer, que são homenagem a dois saraus meus, né? Que são aqui em Niterói, que eu promovo, né? Aqui presenciais, que é o Encontro Sarau e Dança, no evento cultural Encontro Sarau e Dança, e o Sarau Florescer, que eu faço promoção dele, também divulgação, e os dois também estão virtual. Todas as minhas atividades que são presenciais, elas acontecem virtualmente também, com a mesma potência, né? Sendo que na pandemia ficamos muitos na internet, virtual, e agora eu retornei presencial com minhas atividades também, e fiz lançamento desses três livros, que é o Encontro Florescer, Mulher Sexo Forte, que foi só com mulheres, e o último lançamento organizado por mim de coletânea foi já no final da pandemia, não, já antes um pouco da flexibilidade, que foi o Gratidão, todos assim, com mais de 50 poetas, poetisas do mundo todo, do Brasil, do exterior, com grandes vendas também pela internet, né? Foi assim muito satisfatório o meio virtual para mim em vários sentidos e não pretendo sair. Claro que eu vou diminuir a frequência, não vai ser tanto. Estou nas feiras, não tem como diminuir nas feiras porque eu moro no Brasil, não tem como fazer presencial, né? Porque ela acontece presencial. Então trago os artistas para promover e divulgar aqui virtualmente,
porque eles são conhecidos no mundo todo, né? Tem gente de muitos países assistindo as feiras, da África, você lembra da Alemanha, dos Estados Unidos, enfim, a feira são divulgadores, promotores e embaixadores do mundo todo, né? E como você que está aqui comigo de Portugal, pessoas de outros países participando, e a internet, ela nos dá essa oportunidade de abrir fronteiras, como eu estou aqui com você, conhecendo você, né? É virtual, mas é como se fosse presencial. Nós estamos no mesmo horário, no mesmo tempo, conversando, e essa é uma possibilidade que só o virtual dá para nós, que às vezes não tem possibilidade, tipo, de você estar comigo no meu país e eu ir para o seu país, mas nós estamos aqui nesse contato. Então, eu acho que o virtual tem que continuar assim. Claro que eu vou diminuir um pouco a frequência, que meus trabalhos presenciais retornaram a todo vapor, mas eu não vou sair, que é um meio assim muito rápido de divulgação, de promoção. Não é? E agora eu vou pedir você para trazer mais duas poesias. Esse momento não é meu, é seu, né? Para você apresentar suas poéticas, mostrar a capa do seu livro, enfim. Então, olha, vou ler um que eu nunca li. Nunca li assim ao vivo. Vou ver Sim, como é que sai, porque vai acho ler muito hoje. bonito. Então é assim, eu estou a ler só do livro Nua, não estou a ler nenhum de poesias novas, porque a minha poesia neste momento está um pouco diferente, virada não tanto para o amor, mas mais quase para a poesia maldita, para os poetas malditos. Opa, Mas eu eu não gosto vou trazer também. essa, eu vou só trazer de amor do Nua. Sim. Então esta chama-se Paz. Em teu peito me deito, só um pouco, talvez, porque tenho dentro de mim tantos barulhos e tenho de ir, tenho de fazer e devia. Tum-tum, tum-tum. Que som é este que me chega? O desconheço e me perguntas: estás bem? Eu? Nem sei. Tenho em mim tantos barulhos e tenho de ir e de fazer e devia. Tum-tum, tum-tum. De novo este estranho som que se me entranha como mantra e me acalma e me chama, mas tenho tantos barulhos, tenho que ir e fazer e esqueço que tenho eu. Tum-tum, tum-tum. E adormeço. Estás bem? Adormeceste? Eu? Não, não, nunca adormeço. Tenho em mim tantos barulhos e tenho de adormecer. Eu? Nem me reconheço. Que sentimento é este que me dás? Deitado em teu peito, será paz? Tum-tum, tum-tum. E sinto o ar entrar, leve, puro em mim. Eu respiro e este vazio, este nada que me dás, é tanto que tinha eu. Que barulhos, não me lembro. Só quero este aqui e agora. E nem sei já quem era, mas quero que contigo sou. Passado passou, e que venha o que for, estás bem? Sim, meu amor, agora estou. Que maravilha! São os poemas suaves, mas profundos ao mesmo tempo, são lindos. A sua poética, Ana Acto, traz para nós mais poesias. Esse mundo precisa ser enfeitado de poesias. Oi, então vamos lá escolher aqui outro. Então, pronto. Amor sobre as estrelas. Deita-te comigo esta noite sob as estrelas. Deita-te e faz amor comigo sobre este manto escuro e cintilante. E depois, só depois, me falarás delas e desse universo distante. Deita-te comigo sob as estrelas. Percorre-me o corpo, descobre-me os pontos, explora este mundo que desconheces. Faz de mim estrela guia e confia que te leva ao destino. Tenho em mim um universo de abundância, astros flamejantes e o mistério da lua. Faz de mim mulher, amante, a teus olhos me deponho nua. Meu amor, por uma noite, ama-me sobre as estrelas, para que sempre ao longe, ao vê-las, te recordes de mim.
Olha que lindo, profundo, maravilhoso, Ana. Nós estamos aí já se aproximando do fim do ano, né? Já está com dezembro, já está perto, gente. Passou tão rápido, né? O Gente, a tempo gente passou nem bem viu. depressa, Jami. Pois é, passou rápido. Já estamos batendo aí na porta 2023. Eu queria que você falasse, que nós já temos pouco minuto aqui, Sim. o seu plano para 2023, para o futuro, e deixe suas redes também sociais para que as pessoas possam encontrar você, seu trabalho. Então, olha, para o ano, como eu disse, estou a pensar, já estou a compilar os poemas, estou a arranjar o próximo livro de poesia que sairá no próximo ano. Estou com outro projeto que ainda é uma ideia que estou a formar também, o género de coletânea também, mas não posso abrir muito jogo ainda sobre esse. E o que é que eu tenho mais de projetos? Estavas a falar das redes sociais. Eu tenho a minha página da autora no Instagram e no Facebook, o nome Ana Acto, é a minha página da autora. Quem quiser seguir-me, e o meu livro também é vendido lá através de mim. E por enquanto é só porque os convites estão sempre a surgir, portanto, isto são alguns dos projetos que eu tenho em mente, porque os outros os convites vão surgindo e vão aparecendo. E eu gosto assim, sabes, um passo de cada vez, um dia de cada Com vez. certeza. Sim. E é mais ou menos este o meu percurso, assim resumidamente. Sim. Espero que gostem, que tenham gostado da minha poesia. E Sim. será um gosto tê-los comigo, na minha página e poder interagir com vocês. Gostei muito da sua poética, muito da sua poesia, da capa do seu livro, que está incrível. Eu acho assim, eu sempre comento, a capa do livro é o ponto forte para o livro, o conteúdo é importante, mas uma capa bem feita, uma capa que chama atenção, é tudo para o livro, também um bom prefácio, e o seu livro está com uma capa incrível, com os poemas incríveis. Parabéns para você, Ana. É um Obrigada, prazer Jami. imenso sempre recebê-la. Quero fazer agradecimento aqui à segunda-feira. Féria Internacional Virtual del Libro del Peru, Tumbes, né? Esse mês homenagem ao país Equador. Agradecimento pela oportunidade a Ala Morales, vice-presidente da feira, ao César Sabatier e toda a equipe da transmissão de La Féria, a todos que nos assistem aqui em La Féria, ao público e todos os outros aqui. Muitas graças a todos. Gracias. A hora está finalizar aqui também, né, o seu tempo aqui na Féria do Livro. Sou Jami Saide, me encontrarás, né, nas redes sociais, no Instagram, @jami.saide. O canal Foca na Cultura no YouTube, canal Foca da Cultura, que é só de cultura e arte. Enfim, joga meu nome nas redes sociais que vocês vão conseguir todo o meu trabalho. Muito obrigada, Ana Acto, e a todos Obrigada, aqui, obrigada, falando em Jami. português. Obrigada a todos. Eu fico aqui Obrigada. mesclando português e espanhol, por causa que é um que eu domino mais um pouco, e temos vários públicos, enfim. Obrigada a todos que nos assistem, a todos aqui que prestigiam a feira, minhas programações, as atividades do Sarau Florescenite, aquele que me acompanham, que estão comigo ao meu lado, que eu falo, eu não quero ninguém na minha frente nem atrás, eu quero andando comigo do meu lado, com mãos dadas, para a gente caminhar junto. Quem quer minha mão? Vem comigo, mas quem não quer, pode soltar, que eu também sou igual aquelas mães, eu deixo ir para aprender sozinhos, né? Então, vamos embora, gente, que cultura na veia, arte sempre, um grande beijo aí para todos. Gratitude, Rita, beijos!